Seja bem-vindo ao Núcleo. O NUPEM é o Núcleo de Pesquisa em Ensino e Microfabricação, sediado aqui no FSP, Campus Votuporanga. Temos como principais linhas de pesquisa a manufatura aditiva, que é a impressão 3D, a microusinagem e a manufatura híbrida, que é a união da manufatura aditiva com a microusinagem. Além disso, contamos com um laboratório completo para a caracterização de materiais, contando inclusive com o microscópio óptico. O NUPEM conta atualmente com parcerias institucionais junto a outras universidades e também empresas que juntos colaboram para a realização de nossas pesquisas. Essa é a nossa bancada metalográfica para a preparação de amostras. Temos bancada de lixamento, politrizes, embutidora de amostras de baquelite, a cortadora de amostras e também para a limpeza de amostras temos um ultrassom, balança de precisão para a mistura dos reagentes e dessecadores para armazenamento das amostras de materiais que serão posteriormente analisados por microscopia óptica. Contamos também com rugosímetro para caracterização de superfícies usinadas de peças metálicas. Temos uma máquina de ensaio de impacto para materiais poliméricos, desenvolvida e construída por nossos alunos e que utilizamos para pesquisas com esses materiais. Essa é a nossa impressora 3D, que utilizamos para práticas de ensino e também para pesquisas utilizando materiais poliméricos de engenharia. Pessoal, meu nome é Carolina e eu sou estudante do curso de Engenharia Elétrica aqui no Instituto Federal. E também faço parte do NUPEM, onde eu desenvolvo uma pesquisa relacionada à impressão de objetos 3D. Hoje, o NUPEM trabalha com tecnologias de fabricação moderna, entre elas a microusinagem e a impressão 3D. Então, se você é um aluno proativo, que gosta de trabalhar em grupo e curioso, aqui é um local que vai te transformar em um profissional diferenciado no mercado de trabalho. Então, aqui no laboratório você vai ter professores capacitados, um grande ambiente de trabalho, equipamentos, tudo o que você precisa para seguir esse caminho. Então, vem participar do NUPEM com a gente!